Fala galera, beleza? Tranquilidade total, bem-vindos aqui para mais um vídeo da série de Resident Evil 4 no mod Life in Hell, né? Versão sem ser a versão HD. Bora continuar então da parte que a gente parou no vídeo passado. Eu mandei a Ashley ficar parada ali porque esta piranha vai me atrapalhar, né? Na verdade nem tem como eu trazer ela pra cá, então foda-se ela. Vamos só prosseguir aqui, que eu acho que vai ter muito mega. Eu acho não, cara. Eu já joguei essa parte, eu sei que vai ter muito mega Doutor Salvador daqui pra frente. O problema, cara, é que olha a situação da maleta, né? Olha os meus itens, como é que estão. Muito pouca bala de tudo. Ó, já vem logo o Jason caralhudo. Vamos derrubar essa porra aqui o quanto antes, cara. Isso, boa. E se a gente não derruba logo, a gente é torado pelo Jason, né? E também fica aparecendo vários e vários Jasons até que a gente consiga derrubar essa porra. Vou pegar uma distância aqui. Toma, cabrungudo, filho da puta. Será que vai morrer na base do rifle? Toma na mente. Toma, mais uma. Filha. Caralho, eu não gosto quando eu dou tiro no filho da puta e ele vem mais pra frente, né? Em vez de recuar, ele avança mais. É uma porra, cara. Eu sou obrigado a falar. Mais 4 tiros. Bora, filha da puta. Lixo de pessoa, lixo de ser humano. Cabrunco. E olha a música satânica que tá tocando nessa porra, hein? Olha esta música. Olha pra isso, cara. Só espero não levar direitos autorais, né? Por causa da música. Mas vamos lá. Porra, acabou a munição e eu não matei, não mandei pra vale esse lixo. Vai ter que ser na base da TMP então, cara. Não tem o que fazer. Tentar só atirar na cabeça. Isso, boa! Consegui! Porra, chupa, Jason, caralhudo. Caralho, cara, foi no limite, né? Já tem 85 balas de TPM, TMP, tanto faz. Bora pegar aqui. Eu acho que é a última peça, né? A peça aí do... Uma peça que faltava pra gente completar aí a quimera. E tá tranquilo e favorável agora, cara. Vou colocar essa granadinha aqui e já equipar ela pra gente poder correr mais rápido, né? Que é essa peça aí que a gente quer. Só preciso voltar agora, cara. Ainda vai ter muita pica no cu nesse vídeo. Isso foi só o começo, né? Vocês sabem que se tratando desse mod caralhudo do Luiz, a gente sempre pode esperar trollagens o tempo todo. É assim que funciona aqui, cara. Com o Luiz é assim, né? Comigo, eu não sei como é que a banda toca. Mas vamos lá. A Ashley tá parada aqui nos esperando, né? Foi bom eu ter limpado a área aqui dos inimigos no vídeo passado totalmente. Agora tá limpo aqui. Eu fiquei sem munições, mas tá de boa. Vamos salvar, né? Pra gente poder continuar. Vamos equipando aqui a pistola, pessoal. Eu tô refazendo de novo essa parte aqui, tá? Na verdade, não tô refazendo. Tive que fazer um corte no vídeo. Beleza? É, porque eu acabei prosseguindo e o jogo crashou, então. Tem um reload aqui na parte que eu tinha salvo, né? Depois de ter matado os Jasons. E tamo aí, vamos continuar. Quando eu tentei entrar na porta lá pra... Enfim, crashou o jogo e eu tô recarregando o save, né? Vamos ver se agora não vai travar essa porra. Tomara que não, cara. Torço pra que isso não aconteça. Inclusive tinha essa máquina de escrever aqui que eu podia ter usado, né? Mas acabei não usando e me fodi por causa disso. Vamos só voltar aqui para trás, que foi uma coisa que eu não tinha feito da outra vez que eu tentei jogar isso aqui, quando crashou, né? Pode ser que tenha itens. E também eu já aproveito e deixo a Ashley parada aqui. Aqui eu acho que os inimigos não vêm pra tá pegando ela. Levando ela pro caralho, ou então matando ela, né? Por incrível que pareça, os caras aqui tentam matá-la, velho. Eu sei que as ordens do Sadler foram pra simplesmente, somente, né? Capturar a Ashley, mas eles fazem de tudo pra matar. É uma porra, eu sou obrigado a falar. Mas vamos lá. Esperar esses carinhas chegarem aqui. Se eles tentarem jogar as foices, melhor ainda. Do jeito que esse puto fez. Já vai levar suplex, caralhudo. Boa! Morreu de primeira, assim que eu gosto. Cabecinha de cabra. Já foi pra vala com apenas um suplex, né? Eu gosto assim, cara.
Sai! Filha da puta, o cara veio do nada ali. Que tora no rabo. E eu fui pra pegar a shotgun, eu acabei tirando a culatra da TMP, né? Eu sou um idiota. Calma aí. Vai tomar suplex também. Puto. Isso. Esse aqui não foi de primeira, né? Eu acho que eu já tinha dado um dano nele antes. Mas, o importante é que morreu. Toma vocês também. Eu acho que vai vir mais caras de lá de trás. Ou só tem os arqueiros, né? Tomara que sejam só os arqueiros. Apesar que os arqueiros é trollagem também, porque eles ficam camperando a gente, né? Foda. Peguei aqui 1.400 pesetas. Eu não tô nem um pouco interessado em pegar pesetas, né? Só pegar bucetas, mas isso aí é outra história. Eu queria, na verdade, era munições, porque eu tô no bico do corvo aqui com itens, cara. A situação tá crítica. Tá foda. Aí, morreu na faca, delícia. Boa! Olha só que maravilha, cara. Munições de hand cannon. Já vou, inclusive, recarregando aqui essa porra. 3 balas de hand cannon não é pouca coisa não, né? Na verdade vieram 5. 3 balas é o que coube na arma. Não é pouca coisa não, cara. Porque, né? A hand cannon, no momento, acho que é a arma mais potente que eu tenho aqui. A killer ainda não tá tão potente, né? Se não me engano. Eu vou chamar a Ashley. Só pra eu poder salvar aqui e deixar ela mais perto do nosso objetivo, né? Que no caso é esta porta. Cadê você, piranha? Venha logo, venha de uma vez. Que eu tenho que matar ali os outros ganados. Deixa eu só ver se dá pra voltar. Dá pra voltar, né? Pelo menos o Luiz não desativou aqui a volta. Eu fui jogar essa parte aqui no Life in Hell HD. Eu acho que faz tempo já que eu joguei, né? Mas eu acho que o Luiz desativou. E daí não tem como a gente fazer isso que eu fiz, né? Dar esse checkpointzinho maroto, delicioso. Porra, ainda tem mais encrenca lá na frente, cara. Achei que só teria os arqueiros, né? Bom, já que é assim, eu vou deixar a Ashley parada de novo lá, né? Pra que os ganados não venham para estarem torando o rabo dela com a areia de parque, cimento de obra, terra de brejo, lama de cemitério, enfim. O cara tá falando ali que quer a minha cabeça. O que que impede ele de vir aqui buscar, né? Se ele é o fodão, se ele é o Chuck Norris desta porra. Tá se achando a última bolacha do pacote? Venha buscar a minha cabeça então, seu puto, seu lixo, caralhudo. Eu não morri nem pro teu pai na parte passada lá. Nem pro Jason, eu não morri, né? Porque tu acha que eu vou morrer pra você, seu lixo? Você vai abrir esse cu pra mim. É isso que você vai fazer. Deixa eu recarregar aqui a pistola. Inclusive, eu tô precisando tunar a pistola, né? A pistola tá muito fraca. Tá com pouca capacidade de balas também. Eu acho que eu falei pra vocês nos vídeos passados que eu não tunaria a pistola porque não vale a pena. Mas eu tô começando a mudar de opinião, cara. Né? Vamos ver mais pra frente aí se realmente eu precisarei fazer isso. Eu acho que é uma boa. Ai, não tá sendo uma boa esses caralhudos aqui que não morrem, né? Ficam vindo aqui na minha frente, querendo me atrapalhar. É pro cara da foice jogar a porra da foice também, pra eu já evitar logo essa porra. Esse cara fica com essa palmolescência do caralho. Vá se foder. Ah, que porra, velho. Tá vendo porque foi bom eu deixar a Ashley bem longe daqui? Filha! Puta que pariu, ó. Eu falei pro cara jogar a foice, mas ele jogou na hora que, né? Eu não tava esperando, não teve como eu me defender aqui. Vá tomar no cu. Sai! Caralhudo, morreu um, finalmente. Deixou Mervinha, cara. Gastei um item de cura aqui, né? Já peguei outro. Claro que um ovo repõe muito mais a vida do que uma erva, uma simples erva verde, né? Mas a erva dá pra gente combinar aí, enfim. Mais 1.400 pesetas. Eu tô tendo a impressão que todo mundo aqui tá deixando 1.400 pesetas. Vá se fuder. Se eu não me engano, aquele Jason que eu matei no começo deixou 1.400. Depois eu matei um cara que deixou 1.400 também. Agora esse cara, 1.400. Ainda bem que esse último agora deixou 1.600, né? Pra diferenciar um pouco. Puta merda. Você podia morrer, né, lixo? Sou obrigado a falar. Esses caras aqui estão uma porra. Eu sou e obrigado.
toma na perninha. Era pra ficar de joelhos, ô cabrunco, puto, lixo do caralho. O outro também não fica, ô perninha fraca. Precisando comer um feijão aí, cara, pra fortalecer esses músculos. O cara cai à toa, né, com um tiro de pistola não tunada. O cara não aguenta ficar de pé. Ficar de joelhos, pelo menos. Ah, pra porra. Carrega ali, ó. Joelhos, lixo. Boa. Boa! Suplex eficiente, assim que eu gosto. Não achei graça. Não achei um pingo de graça. Cabrunco. Pai do fogo. Toma, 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 toma. Porra, perdi a oportunidade, cara. Podia ter dado o suplex, né? Ele ficou de joelhos lá. Eu quis continuar esfaqueando. Me fodi. Mas agora dá. Pena que não morreu, né? É sempre assim. O cara nunca morre quando a gente quer. Mais uma vez. Boa. Agora sim. Agora foi pra vala. Delícia, cara. Que delícia, cara. Que beleza de bola. Assim que eu gosto. Assim a gente trabalha e relaxa. Vamos recarregar aqui mais uma vez a nossa pistola. Nossa pistola. Pistola, pra quem não sabe. Aliás, todo mundo já sabe, né? Todo mundo assistiu Chaves, então... Não precisa eu falar que pistola é como se fosse uma carabina, só que menorzinha. Chama a Ashley aqui, pra cá, né? Se bem que podia deixar ela lá mesmo onde ela estava, mas eu quero dar outro checkpointzinho aqui, aproveitar que eu matei mais inimigos. É sempre bom, cara, sempre que a gente tem a oportunidade de checkpointear o jogo, né? A gente fazer isso porque o mod é foda, vocês estão ligados. Esse mod aqui é pica no cu. Não sei se é mais difícil do que o Life in Hell HD, né? Tem gente que fala que sim. Mas eu acho que não. O Life in Hell HD eu tô quase chegando na ilha. Então, vamos ver, cara. Vamos ver se eu zero aquela porra antes de zerar esse mod aqui. Vamos lá, estátua caralhuda. Piranhuda. Puta. Bora pra cá. Eu não quero ficar enfrentando estátuas aqui não, cara. Eu só quero pegar os itens, né? Que é mais importante pra gente. Munições de Brocken. Aqui eu tava realmente precisando. De Brocken não, né, cara? De Killer 7, porque a Brocken eu já nem tenho mais. E esse mercador aqui tá bugado. Não dá pra falar com ele. Que porra. Esse Luiz é um caralhudo, ó. Não tem a opção da gente falar com o mercador. Porra, Luiz. Se foder, meu. E será que eu vou ter que ser obrigado a matar esses arqueiros? Eu não queria. Eu não queria mesmo, jovem. Ainda tem um cara ali, velho. Puta que pariu. Achei que os ganados, sem ser os arqueiros, já tinham morrido todos, né? Vá pra porra. Ah, eu não sei se eu chamo a Ashley e entro lá na porta. Dou mais um checkpoint. A estátua tá vindo aí. Pica no cu. Pelo menos a estátua não ataca a Ashley, né? Isso aí é bom. Não, nada disso. Seu lixoso, tá pensando o quê? Aqui não é a casa da mãe Joana, não, pô. Como é que você vai pegando a Ashley aí contra a minha vontade? Agora sim, né? Já que eu matei aquele cara, vamos entrar aqui. E também eu peguei aqueles itens lá, não preciso voltar lá pra pegar de novo, né? Não preciso chamar a atenção da estátua, a menos que eu queira falar com o mercador, mas o mercador, pelo jeito, tá bugado. Então vamos só correr daqui, tentar não levar uma flechada... Depois, quando eu perder a Ashley, né, eu volto aqui com mais itens também, mais munições. E dou um jeito nesses caras, nesses arqueiros. Ou talvez eu nem volte também, vai saber. Só evitar aqui os garradores. Show de bola. Que beleza de bola. E vamos prosseguindo, cara. Vamos prosseguindo porque ainda tem muita coisa que eu quero fazer nesse vídeo. Será que a gente vai conseguir matar... as armaduras... Chegar na parte das armaduras, né? E matá-las. Ainda. Tô chegando já, cara. Mas ainda vai ter trollagem antes, né? Sempre tem. Ó, aqui! Eu ainda tô ouvindo o barulho dos arqueiros me atirando. Não sei como eles conseguem, né? Bom, conseguir atirar é fácil. Não sei como eles conseguem me enxergar. Já tô em outro cenário e os filhos da puta estão atirando aí porque estão me vendo, né? Não tem outra... explicação, mas beleza. Vou pegar aqui a pistola. Apesar que... só pra recarregar mesmo. Vamos na base da shotgun, porque eu acho que assim... Eu acho não, né? Eu tenho certeza que assim que eu entrar pela porta vai ter trollagem. Mas... deixa quieto, vai. Vamos na granada, porque... a gente já
Com a granada já corre pra cá, ó. Olha que delícia. Já entra e já evita eles, né? Podia ir na shotgun, mas pensei melhor. E a granada foi mais eficaz. Empurra essa porra pra cá. Aqui é o mesmo esquema do jogo normal, né? A gente vai ter que colocar duas estátuas em cima de duas plataformas dessas. E depois o Leon fica na terceira e a Ashley em mais uma, né? É simples. Puzzle de porra. Qualquer criança resolve essa porra, velho. Na moral. Poderiam ter colocado uns puzzles mais difíceis aqui nesse jogo. Mas beleza. Tá bom. Pelo menos o Luiz ele deu uma cara nova pro jogo, né? Aumentando aí a dificuldade, colocando mais inimigos, trocando os itens de lugar, adicionando mais munições quando precisa. E tirando quando não precisava tirar também, né, Luiz? Porque o Luiz é um trollzão. Bom, como é que eu sei que vai ter um Mega Salvador? Eu vou tentar fazer a estratégia aqui pra atraí-lo, né? Não sei se eu vou conseguir, cara. Talvez chamando a Ashley aqui perto dessa porta, ele venha. Eu não quero morrer pra ele, né? É meio complicado aqui essa porra. Apesar que... Vamos voltar aqui. Vamos primeiro limpar essa parte desses inimigos, né? Que eu acho que é mais negócio. E daí eu consigo mais itens, né? Pego mais munições. Vai ter um mercador ali. Talvez eu consiga falar com ele pra estar tunando as armas. Enfim. Mas pra isso eu vou ter que matar esses caras. Filha da puta! Cara sem cabeça me tora. Maldito seja! O filho da puta sem cabeça me agarrou. O cara de escudo me bateu. E ele me matou, né? Que ótimo, que delícia, que bagulho bugado. Era tudo que eu precisava. Mais uma morte aí pra série, né? Tomar no cu, Luiz. Ai. Vai, tenta jogar essa porra. E vá pro caralho. Vem, Ashley, venha. Não fique abaixada aí. Não preciso que você fique sentada no chão. Posição de defecar. Preciso que você me siga sempre. Toma, headshot na cabeça. Dessa vez ele não veio sem cabeça pra me agarrar, né? Delícia. Ótimo. Beleza de bola. O cara bugadinho ali também, correndo, que nem uma barata tonta. Não vai dar certo isso aí não, cara. Lamento te falar. Quer saber de uma coisa? Já que você tá de escudo vindo aí, o seu parceiro lá de trás já ia me jogar foice. Toma esse balaço de Henry Cannon pra você ficar humilde. Fica humilde nessa porra, hein? Cabrunco. Os caras totalmente bugados. Puta que pariu, o maluco ali. Eu tô achando que ele vai me jogar foice, velho. Não tente, Satanás. Não me joga essa porra, não. Na moral. Nunca lhe pedi nada. Vá com calma aí. Agora eu vou ter que gastar a Brock, cara. Quero mandar logo pra vale esses malucos. Na realidade, eu tinha que poupar munições, né, de Brocken. Mas fazer o quê? É muita trollagem? Eu não dou conta. E agora, cara? Gastar mais essas duas balas aqui, aproveitar os caras alinhados. Fudeu! Ai! Filha! Filha da puta, devia ter recarregado antes. Tomar no meu cu. Vem, Ashley, vem, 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 que o maluco tá doente. Sai! Cabrunco, filha da puta, torudo, somaliano, não! Merda! Ah, cara, eu já tava quase passando dessa porra, faltava poucos inimigos pra matar. Que tora no cu. De novo, né? Outra vez. O outro podia ter jogado a foice também, mas ele não jogou. Que maldito, maldito seja. Você e todos que te conhecem, seu caralhudo, cabruncudo. Vem pra cá, Ashley, vem pra cá, Ashley. Boa. Não fique aí quando você pode vir aqui e me ajudar. Nesta merda. Sai. Vai jogar foice na casa do caralho. Em mim não. Seu merda. Tô com medo de ficar aqui e acabar sendo torado pelas costas, cara. Vem inimigos pelas costas, né? Eu tenho certeza. É foda. Ainda bem que o cara jogou a foice ali. Delícia. Sai!
Não vai pegar a Ashley. Fica aí, Ashley. Fica aí que... preciso que você não me atrapalhe. Na moral. Toma vocês. Toma tu também. Bom que o tiro da shotgun espalha, cara. Ainda bem. Porque, porra... diferente do Resident Evil 5, né, que... eu acho até que é mais realista o tiro não espalhar tanto, mas... nesse caso ajuda mais quando o tiro espalha, né? Toma! Agora sim, ó, matei dois com uma bala só. Já estavam bem danificados. Ó, mais dois, que delícia! A intenção nem era matar o cara de trás ali, mas eu consegui. Que beleza de bola! Todos estão indo pra vala. Agora eu acho que vai dar bom, hein? Acho que agora eu consigo limpar aqui pra depois eu entrar lá na salinha e matar o Mega Doutor Salvador. Engraçado que os caras que vêm aqui de trás não vieram dessa vez. Não sei porquê, mas que continuem assim. É tudo que eu preciso. Boa, mais dois pra vala. Agora não matei ninguém. Junta bem. Ninguém morreu de novo. Ô, porra, ainda bem. Olha só que delícia. Três balas de Brocken. De Killer, né, na real. E mais balas de Hand Cannon também. Gostei de ver. Mais um que morreu ali. Isso aqui eu acho que eu posso finalizar no suplex. Tentar, pelo menos. Não morreu. Ô, buceto. O cara tomou trocentos tiros de Brocken. Achei que tava, né, no bico do corvo já pra morrer no suplex. O cara ainda, porra, sobrevive, né? Vida infinita esse cara tem. Na moral. Eu acho que deve ter arqueiros. Não, deve ter arqueiros não. Tem arqueiros, né? Com certeza ali. Mas eu acho que deve ter garradores também. Eu não vou nem lá agora, cara. Vamos tentar vir pra cá. Pra gente salvar o jogo na máquina de escrever que tem ali. E também falar com o mercador, né? Esse foi o real objetivo de eu ter voltado para cá. Sem ter matado o Mega. Vamos só dar um checkpointzinho aqui. Delicioso. Pra gente não ter que refazer de novo, né? Esta porra. Caso dê merda. Só se der crash, né? Aí eu vou ter que refazer de novo, mas... enfim. Eita, tem arqueiros lá, tem cara de escudo. Deixa quieta essa porra aí, cara. Depois eu vou pra lá. Vamos entrar aqui devagar, né? Pra não chamar a atenção do garrador que tá lá do outro lado. Que eu já vi que tem um Fred Krueger me esperando nessa porra. E cadê a porra do mercador? Não tá aqui, filha da puta. Tanto trabalho pra limpar aqui dos inimigos se eu... e eu ter acesso a esse cara, né? E o cabrunco simplesmente não aparece. Mas tá bom, pelo menos eu posso salvar o jogo aqui. Tá tranquilo e favorável. Só não sei onde, né? Eu salvo. Pode ser em cima desse save aqui mesmo. Capítulo 4/1, cara. Vamos aproveitar e fazer o minigame de tiro também, já que a gente já tá aqui, pessoal. Não sei se eu vou dar uma acelerada nessa porra. Talvez sim, né? Ou talvez eu deixe. Não sei. Vamos pegar aqui a TMP. Eu gosto de jogar com a TMP, né? Não curto muito as outras armas, não. A TMP é a arma mais rápida que a gente tem aí pra tá acertando as cabeças dos alvos aqui nessa porra do Jailson Mendes. Da velha Dilma também que aparece. E a gente não pode acertar a Ashley, né? Vocês sabem, vocês estão carecas de saber disso já. Filha, acerta essa porra. Boa. Pessoal, acho que eu vou dar uma aceleradinha aqui. Beleza. Já que eu volto. Aí, eu acho que eu consegui, né? Consegui realmente os 6 prêmios. Tá tranquilo e favorável. Completamos aí mais um minigame de tiro. Vamos só pegar o nosso prêmio aqui, cara. Que no caso são 15 balas de shotgun. Preferia que fossem balas de Brocken, né? Mas como eu tô fudido aqui de munições de tudo,
Eu vou aceitar. Não me resta outra alternativa. De qualquer jeito eu aceitaria, né? Fazer o quê? Vou descartar? Vou jogar fora munições de shotgun? Bora prosseguir agora. Eu acho que... Bom, não tô bem de munições, né? Mas eu vou ter que ir ali de qualquer jeito. Ali é o primeiro caminho que a gente tem que ir, porque lá a gente consegue uma granada flash pra tá tentando passar a próxima parte, né? Que vai ter as estátuas, no caso. Vamos só recarregar tudo que tiver que ser recarregado primeiramente. Bom, vamos deixar a Ashley aqui primeiramente. Fazer o seguinte. Vamos tentar limpar aqui desses inimigos. Acabei de pensar nessa estratégia, porque tem vários itens lá que eu posso estar pegando, né? Vários itens piscando ali nas estátuas. E a gente quer esses itens aí. Eu só não queria ter chamado o garrador também nessa porra, né? Era só o ganado, mas beleza. Matando é o que importa. Os caras de escudo juntamente com o garrador. Fudeu, cara. Quer saber? Eu vou entrar aqui e já vou voltar porque não deu muito certo o que eu queria ter feito, não. Agora vai. Não sei se eu deixo a Ashley aqui dentro mesmo. Vou deixar, né? Que é mais seguro. Mais segurança aí pra ela. Wait. Às vezes dá preguiça de fazer certas coisas e aí a gente acaba se arrependendo depois, né? Já que só tem esse garrador aqui, eu vou matar esse primeiro. Ou tentar pegar os itens aqui sem que ele me veja, né? Não, vou matar já porque... Porque eu quero matar, foda-se. Só tá ele sozinho aqui, não corro risco de chamar outros inimigos atirando nele, né, cara? Então, tá tranquilo e favorável. Vamos usar aqui a Hand Cannon porque ela é mais forte. E também porque eu poupo as munições de Killer pra parte do Mega, né? Que é mais filha da puta do que esse garrador. Então a gente precisa de uma arma, mesmo que seja mais fraca. Só que agora, acabou as munições, né? Então... Fodeu. Toma, acho que já tá quase indo pra bala. Boa. Então só precisei de 3 tiros. Maravilha. Deixou alguma coisa, cara? Não deixa nada, puta que pariu. É isso que me dá desgosto nesse mod. Na moral, Luiz, por que que você faz isso, cara? Coloca um inimigo filha da puta nem pra ele dropar munição de pistola, que fosse, cara. Mas dropa alguma coisa, né? Na moral. Vamos salvar aqui mais uma vez. E agora sim, pessoal, agora sim. Eu vou estar indo pra lá. Tomara que eu consiga, cara, porque vai ser pica no cu, viu? Talvez eu não consiga de primeira chamar o Mega Salvador. Eu tô com puta medo, cara, de perder a cabeça aqui pra ele. Vocês sabem como é foda, né? Enfrentar esses Megas malignos em espaços curtos. Espaços apertados, aliás. Recarregar tudo aqui, dá um checkpointzinho mais uma vez, não custa nada. Daí a gente já entra com tudo recarregado e não precisa fazer de novo, né? Caso a gente morra, não precisa recarregar as armas todas outra vez. Wait. Pegar aqui a TPM. As estátuas já estão colocadas em seus devidos lugares. Follow me. Wait. Vou tentar chamar o Mega Salvador. Chamando a Ashley. Não sei se vai dar, mas é uma estratégia que o Luiz falou que funciona, né? Se o Luiz falou, então deve prestar. Cadê você, seu maldito? Será que dá pra ver a mão dele daqui, pelo menos, cara? Dá pra ver um pouquinho. Talvez se eu me posicionar corretamente, eu consigo dar um tiro nessa porra, nessa praga desse cara. Abri o cu dele daqui, boa. Consegui. Agora é só fazer com que ele venha aqui. Será que ele vem? Aqui, filha da puta. Puta que pariu, não consegui, cara. Não era pra ter deixado ele ir até lá, né? Beleza, fazer o quê? Eu acho que ele vai aparecer nessa porta aqui. Ele vai tentar dar a volta pra pegar a gente. Eu não sei por que diabos, né?
Ele faz isso, sendo que a porta ali estava aberta, ele poderia vir para me foder o rabo por ali mesmo, mas ele não vem. É o idiota. Só que eu acho que ele não é o único, né? Tem outro idiota também, além dele aqui. Então eu já vou estourando esses lasers do teto para que a gente não precise fazer isso depois. Boa, acertei todos. Delícia. Vai fazer picadinha o caralho. Fica na tua aí, fica na moral. E agora, hein, Berger? Agora fudeu. Vamos ver de onde que vai vir esse puto. Esperar pra... Mas já tá vindo, cara, já tá vindo. E ele vai pra Ashley, né? O cara é trollador, o cara é um trollzão de marca maior. Ele não quer saber de vir até mim. Que tenho como me defender nessa porra, né? Ele quer atacar a Ashley. Na moral, Jason, vá te fuder. Você vai pra vala, seu lixo. Toma. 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 Dizem que na nuca dá mais dano, né? Então, vou fazer isso. Boa! Caralho, foi na última bala. Ainda bem que morreu, cara. Mas ainda tem outro Jason lá, né? E tem garradores também, que a gente vai ter que se livrar deles. Pra gente poder prosseguir, passar ali com a Ashley. Então já logo recarreguei aqui a minha TMP. Muito necessária. Pegar aqui a pistola também, já tá recarregada, né? Tentei recarregar o que não dava pra ser recarregado. E o garrador já tá vindo, cara. Eu pensei que ele estava bugado ali, estivesse bugado na porta. Mas não, o cara já quer sangue. Olha isso. Tem que ser obrigado a matar ele primeiro do que o Mega Doutor Salvador. A pistola é meio difícil, né, cara? Mas pelo menos a gente atrai só o garrador pra cá, sem chamar o Mega e sem chamar o outro garrador. A pistola tá com silenciador, então ajuda pra carai. Agora vai ser na base da Hand Cannon. Ficou preso, seu puto. Abre esse cu. Caralho, garrador, você é um merda, hein, meu? Na moral, até o Mega Doutor Salvador dando risada de você. Puta que pariu. Vem aqui que você vai pra vala, seu puto. Abre esse cu. Vira essas costas aí pro pai, por favor, cara. Na moral, nunca lhe pedi nada. Yes. Tomara que os outros não venham até aqui, né? Porra! Bora acertar também, Leon. Na moral. Yes. Já tem que trocar de arma aqui. Não sei. Vamos tentar recarregar, vai. Eu ia falar, não sei se ia dar tempo de recarregar a arma, né? A Hand Cannon quase que não dava. Mas deu. Delícia. Já foi o primeiro garrador pra vala. Que beleza de bola. Deixou 3 balas de rifle, né? Não era bem o que eu queria, mas a gente aproveita e recarrega esta porra. E agora, cara, o que, que eu vou utilizar aqui? Pode ser a pistola, né? Talvez eu consiga chamar o outro garrador que tem lá, sem chamar o Mega. Mas se eu chamar o Mega primeiro também, vai ser uma boa, porque daí eu já mato ele logo e... Foda-se o mundo, né? O garrador tá bem na frente do Mega. Vou dar uns tiros aqui nele de pistola. O cara não sente nada, né? Não acontece nada, ó. Tô dando uns tiros na bunda, no cu desse puto. Tá saindo sangue ali, mas age como se nada estivesse acontecendo. Continua atacando a porta. Ah, pro caralho, hein, Jason? Na moral. Pra que ser tão resistente desse jeito? Olha isso, cara. Olha isso. O cara só quer saber de fazer picadinho da porta, né? Ou do outro garrador que tem ali. Tá atacando o garrador. Que delícia. Vou carregar mais uma vez. Vou dando dano de pistola nele aqui o máximo que der. Agora eu chamei a atenção, então vamos. O máximo que deu pra fazer, eu fiz, né? Agora, como ele vai vir, vamos já picar a mula daqui, já pegar a TPM, a TMP, porque o maluco tá doente, né? E quando o maluco vem doente desse jeito, tem que dar um tiro de TMP pra parar com a doença dele, com a loucura dele, com a esquizofrenia dele. Toma aí. Foda é isso, cara. Fico puto com isso. Você dá o tiro na cabeça do lixo, do Jason. Pra ele se afastar, ele vem mais para frente, né? Vá merda. Ô, bagulho bugado.
Pegar TMP de novo, porque eu não quero arriscar deixar ele chegar perto, né? Que senão é foda, é vala. Se ele me estourar a cabeça, eu vou perder todo o progresso que eu fiz. Vou perder de ter matado o primeiro Jason, né? Vou ter que matar de novo. Foda que o garrador tá vindo também, cara. Fudeu. Se eu não matar logo esse puto... Aê, boa! Porra, bem a tempo, cara. O garrador vai vir agora, mas... Pelo menos eu mandei pra vala o Jason. Agora tá tranquilo e favorável. Só mandar esse lixão também pra vala, né? Pode vir, puto. Pode vir que sozinho você não aguenta. Sem os seus amigos, os seus capangas pra te ajudarem, você não aguenta não. Você é só mais um garrador, né? Pra minha lista de garradores que eu mandei pra vala. Vamos chegar perto aqui antes que ele se solte da parede. Toma! Chegar mais perto pra não ter o risco de errar a porra da bala, né? Você sabe que o pai é meio vesgo, então... Todo cuidado é pouco. Tentar evitar também que ele vá pra Ashley. Aconteceu isso na minha série do Extreme ou do Insane, se eu não me engano. Uma dessas aí aconteceu de ele torar a Ashley nessa parte aqui, né? Um garrador torou a Ashley. Vá pra porra. Boa! Morreu. Só precisei de mais um tiro de Brocken ali. De Brocken não, cara. Por que eu sempre falo Brocken? Eu sou um idiota. De Killer, né? Tem que falar Magnum. Falar Magnum eu não corro o risco de errar o nome dessa porra. Mas beleza. Eu consegui até que... alguns itens aqui, cara. No começo do vídeo, né? Tava bem fudido de munições, mas agora a gente tem aí 37 balas de Olha eu falando Brocken de novo. De Killer. Pra estar utilizando fora da arma. Olha só que delícia. E agora aquela parte que a Ashley fica presa aqui, né? Esta piranha. A vontade que eu tenho é de deixá-la presa aqui, mas, porra, nem precisa atirar nos caras. Menos mal. Não preciso nem perder tempo. A porta se abre ali. Eu acho que, na verdade, aqueles ganados que estavam controlando aquela broca gigante de madeira... O Luiz, ele substituiu pelos mega salvadores que tem aqui nessa parte, né? Ou pelos garradores aí. Por isso a gente não precisa matá-los, eles não aparecem de novo, né? Os ganados lá no caso. A porta simplesmente se abre e a gente sai com a Ashley ilesa. Delícia, limpamos aqui totalmente esse local. Pegamos o primeiro cálice, o cálice da rainha. Até aqui tudo bem. Só que, né? É só o começo, cara. A parte pica no cu... Vem agora, ou seja, a parte das armaduras, né? Eu acho bem mais difícil do que esse primeiro local que eu vim, né? Bem mais difícil conseguir o cálice do rei do que foi conseguir o cálice da rainha. Apesar de eu ter mandado pra vala dois mega salvadores, mas... Vamos lá, eu tô até pensando aqui, pessoal, em comprar uma RPG. Não sei se eu vou precisar, talvez eu precise. Se não me engano, vai ter um verdugo lá, né? E essa parte é pica no cu de se passar no mod Life in Hell HD. Vamos ver se nesse mod aqui também vai ser. Ou se eu vou conseguir passar de primeira. Eu sei que primeiramente eu tenho que pegar os itens que tem lá, cara. Tem muita coisa lá, tem várias munições de Brocken. De Killer, tanto faz, foda-se. Ai, cara, toda hora eu tenho que ficar me corrigindo porque eu sou um idiota, né? Falo que é munições de Brocken, mas eu nem tenho mais a Brocken. Tanto faz também, vocês entendem aí o que eu quero dizer, né? Importante é vocês entenderem. As armaduras vão começar a atacar, vão começar a vir na minha direção. Essas fodidas, quase que eu tomo aqui. Já pega essa porra, Berg, corre, Berg, vai, vai, vai. Pega isso aqui também, mais balas de Brocken. Sai, sai. Quase, cara, escapei duas vezes ali. Na cagada. Vamos até voltar, né? Dá um checkpointzinho. Eu acho que sim, cara. Eu acho que eu vou estar comprando RPG sim, porque matar só na bala o verdugo que vai vir vai ser muito tora no rabo. Eu não vou ter condições também com essas munições que eu tenho, né? Podia ter um mercador aqui. Eu não precisava voltar todo o jogo pra ter acesso e poder comprar aí a RPG, a nossa Rocket Launcher. Mas fazer o quê, né, cara? Fazer o quê? Deixa eu ver quanto tempo já de vídeo. Já tô com 40 minutos, eu acho. Mas eu não vou parar o vídeo sem terminar, tentar passar a parte ali do Cálice do Rei, né? Tentar matar as armaduras. Eu acho que vai ter um garrador também e um verdugo. Matar todo mundo, pegar o cálice.
Aí sim. Eu dou fora daqui. Vem, Ashley. Vem, Ashley. Vem, Ashley. Vem, filha. Ainda bem, cara. Porra, foi no limite. Eu já ia tomando ali uma agarrada assassina do garrador de armadura, né? Bom, os arqueiros ainda estão aqui também. Espero que eles não me atinjam. Boa. Consegui não ser atingido. Não ser acertado por esses putos. Podia salvar o jogo aqui, mas primeiramente eu vou tentar falar com o mercador, né? Só espero que ele não esteja ainda bugado, porque da primeira vez que eu tentei falar com ele... Vocês viram que não deu certo, né? No comecinho do vídeo ainda. Mas vamos tentar agora. Tomara que dê, tomara que dê, tomara que dê. Nunca te pedi nada, Luiz. Aê, boa. Isso aí. Vamos já comprar esta porra. Quero tatunando nada disso por enquanto, né? Talvez a shotgun. Talvez a shotgun seja interessante, mas não agora. Vamos tatunando aqui o firepower do rifle. Capacidade eu acho que não, porque eu não vi. Nem vi, né, quantas balas eu tinha, mas o firepower da TMP dá pra gente tatunando. Então, vamos fazer isso. Ainda tenho 190.600 pesetas. E eu acho que eu tenho espaço o suficiente pra caber aqui uma RPG, né? Só vou ter que tirar esses ovos daqui. Esses ovos muito gostosos, como diz o MF, o Alcotrugues, Ocotrugues. É, aqui, sem chance, né? Tem mesmo que tirar os ovos, cara. Ou eu coloco ali no lugar do rifle, né? Mas de todo jeito eu vou ter que tirar os ovos daqui. E é isso. Boa, agora sim, cara. Temos aí a nossa gloriosa RPGzinha. Pra abrir o cu do verdugo quando ele aparecer. E talvez... Bom, não sei se... É, eu não vou ter espaço pra comprar lança-minas, né? Vamos só tentar organizar aqui a maleta pra ver se vai dar. Mas eu acho que não, cara. É, não vai dar. Ainda vai precisar de... Bom, vamos ver. Será que cabe aqui? Não, não cabe, cara. E eu não queria ter que descartar munições de nada, né? Mais do que eu tenho aqui. Talvez de pistola, mas pistola também só 48 e depois eu vou querer pra dar suplex nos inimigos. E não terei. Aí é foda. Vamos cancelar essa porra depois, mais pra frente no jogo. Talvez no final do jogo eu compre a lança-minas, né? Acho que agora não é interessante, não. Vai ocupar espaço na maleta também, vai atrapalhar. Deixa quieto essa porra aí. Vamos voltar agora. Evitar aqui a estátua. Já chamei a Ashley. Vai, vai, vai. Não, não toma flechada, puto. Boa. Isso aí, cara. Era essa peça mesmo que eu queria. Agora é só correr daqui também, não tomar os garradores. Delícia. E se o game não travar, né? Nessa volta eu vou poder salvar mais uma vez aí o jogo naquela máquina de escrever que tem lá já. Próximo da parte que a gente quer passar ainda, né? E vai ficar tranquilo e favorável. Caralho, cara, tomara que consiga numa boa. O vídeo já tá longo, né? E daí se eu ficar demorando pra passar, a próxima partezinha mais longo ficará. Mas qualquer coisa eu dou um corte também, né? Se eu ficar fracassando várias e várias vezes, eu deixo só as vezes que eu cheguei mais perto de conseguir. Ou as que eu dei um rage violento e vocês vão gostar de assistir, né? Acho que é assim que vai funcionar. Vamos lá. Wait. Já deixar a Ashley parada aqui. Primeiramente a gente tem que evitar as armaduras, né? Mais uma vez. Tem aqui uma granada flash. Podia ter duas, né? Mas eu tenho só uma, cara. Tomara que venha outra depois. Eu acho que virá. Eu acho que vai vir de um garrador, né? O garrador vai dropar a segunda granada flash que eu preciso aqui nesta porra. Se não dropar, eu tô fudido, né? Vamos lá, vamos atrair todo mundo aqui. Tentar não tomar um dano. É meio complicado, mas às vezes o jogo me permite fazer essa proeza. Conseguir essa proeza. Vai, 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 filha! Não falei que é meio complicado? Uma bordoada eu tenho que sempre tomar, né? Vá tomar no cu. Pegar aqui a killer. Dessa vez eu falei certo, né? Não falei broken. E no lugar do Cálice do Rei tem 30 mil pesetas. Vou já tentar mandar pra Valo o Garrador o mais rápido possível. Quase eu tomo ali, cara. O Garrador é o mais troll, né? Que apesar de ser cego, ele sempre sabe onde você tá. Então você tem que matar ele primeiro, rápido.
Depois dá cabo das estátuas, das armaduras. Boa, filho da puta. Fica preso aí. Toma, abre esse cu. Podia até ter dado outro tiro, mas eu mosquei. Nada disso. Caralho, perdi a chance de novo, cara. Carrega, vai. Vai, que o maluco tá doente. Boa. Toma na cabeça, vai. Não sentiu nada, mas pelo menos enquanto o garrador tava preso ali, eu tentei dar um dano na estátua, pra expor a plaga dela. Consegui expor de uma. Sai! Olha, tinha pegado o tiro na de trás também. Pena que é uma merda, né? Esta porra não quer sentir. Tá totalmente bugada. Vá pro caralho, Luiz. Sai, agarrador, sai! Caralho, que Paulo Kina violento, velho. Se foder, só fica aí, ó. Filha da puta. Bom, pelo menos eu consegui tirar ali a segunda plaga. Vamos usar aqui já a granada. Ainda tomei outra porrada do garrador, né? Pra variar. A minha intenção era matar o garrador primeiro do que as estátuas. Mas como as estátuas foram primeiro, né? Ótimo. Agora fica só tu, seu lixo, pra tomar o tiro de misericórdia aí e ir pra vala, né? Bom, eu falei que o garrador droparia a granada flash que eu precisava, mas não foi ele, foi uma das armaduras. Não tem problema, o importante é que eu consegui esta porra. Agora, filha, caralho, já tá aqui, velho. A porta nem terminou de ser aberta e o filho da puta já vem me torar a bunda, né? Que delícia, Luiz. Você é um troll do caralho, velho. Sou obrigado a falar. Tem que... Filha! Só não sei se eu vou ter itens de cura o suficiente, cara. Fudeu muito. Já sou obrigado a usar, né? Outro spray aqui, mesmo estando com a vida no verde. Ai! Porque senão é tora no meu cu. Caralho, cara. Dá um tempo aí pra eu te acertar na moral. Já tô com RPG aqui, mas RPG é lento. Preciso de espaço. Preciso que você não fique na minha cola me torando o rabo o tempo todo. Esta porra, agora vai dar. Merda! Pelo menos pegou, né? Acho que pegou. Tomara que tenha pego. Nas estátuas ali também. Pelo que eu vi, parece que pegou. Acho que não expôs a plaga, né? É, fodeu. Fodeu, Berg. Ô, tora no cu. Será que eu vou conseguir assim ainda, cara? Mesmo assim... Eu quero acreditar que eu vou, mas é foda. Toma. Não. Ai. Filha. Filha do capeta. Verdugo caralhudo. Sai da minha cola, cara. Na moral. Estátua tá bugada aí. Delícia. Boa. Errou. Sai. Sai. Desgraça. Cara, não vai dar não. Certeza que não vai dar. Eu tinha que ter feito a estátua perder a cabeça junto com... É, naquele tiro de RPG que eu dei, né? Vai uma? Boa, foi uma. E eu não tomei do verdugo também, né? Delícia. Maravilha, agora eu tenho a chance de... Vai, vai, vai! Boa! Porra, tem uma esperança. Tem uma esperança, cara, agora vai! Toma, seu lixo! Seus lixos, né? As duas... Foram pra vala e eu ainda evitei o ataque do verdugo. Delícia. Se eu não tomar dano pra ele, eu consigo passar, cara. Sem curas pra usar. Mas pelo menos eu matei, né? As estátuas que tinham aqui. Vai, Berg, por favor. Não me tora. Tem que ser sem danos agora, cara. Não posso tomar uma porrada pro verdugo, não. Acho que eu não morreria com uma só, né? Mas ficaria muito na merda. Eu não quero que isso aconteça. Eu quero só passar. Vá pra vala, filha da puta. Morra de uma vez. Por favor, nunca lhe pedi nada. Vira, Leon. Só faltava o verdugo sumir também, né? Aí eu não pego o cálice do rei e pica no meu cu. Tem que refazer esta porra. Merda! Filha da puta, ainda tem um ovo, cara. Ainda tem um ovo. Ainda bem, tinha esquecido desse ovinho. Agora sim eu não tenho mais nada, né, de item de cura. Mas acho que ele já tá quase morrendo também. Tomara que já esteja. Eu vou passar de primeiro, eu não acredito. Porra, me fodi na parte antes dessa daqui, mas aqui eu acho que eu vou passar, né? De primeira. Na verdade, antes dessa daqui eu não me fodi. Boa! Me fodi com os ganados que tinham lá. As cabeças de cabra e cara de escudo algumas vezes. Mas beleza, consegui. Delícia.
Agora é só voltar pra salvar, cara. Boa! Consegui! Que beleza de bola! Tem que evitar essas estátuas também, né? Que a gente não quer enfrentá-las. Não tem porquê. Eu acho que elas não dropam nada e também eu não tenho condições de matar com as munições que eu tenho e sem granadas flash, né? Pra jogar depois disso, então... Bora só voltar. Eu acho que vai ter agarradores na volta. Acho não, né? Com certeza terá agarradores. Mas a gente dá um jeito com a Hand Cannon. Ou com a própria Killer. Killer 7. Vamos, tá. Ashley. Vamos que a gente conseguiu. Piranhuda! Me chupa nessa porra, Ashley! Chupa meu pau, sua vagabunda. Caralhuda. Caralho, não fiz nem barulho. Esses idiotas já estão atacando. Na moral... Isso, vai pra lá, cara. Boa. Se o outro for também, melhor ainda. Era essa peça que eu queria. Vai, cara, vai mais. Vai até o final do corredor. Por que tu parou, seu inútil? Por que você faz isso? Será que eu vou conseguir acertar, cara? Wait. Porra, chamei a Ashley, já chamei a atenção também dos caras. Não era isso que eu queria. Não era essa peça. Será que eu mato, cara? Ou será que eu só passo e salvo o jogo e deixo pro próximo vídeo, né? Acho que vocês querem que eu mate. Se isso daqui fosse uma live, acho que vocês falariam pra eu matar... Ai! Maldito! Filha da puta, não! Merda! Porra, tanto trabalho, cara. Matei o verdugo de primeira pra morrer aqui. Que pica no cu, Luiz! Porra, Luiz. Pelo menos... Deu um checkpoint, né? É, já volta dessa parte, ainda bem. Tem que... Já pensou se eu tivesse que matar o verdugo de novo? Aí sim. Era a tora no meu cu. Manda a Ashley ficar parada. Toma tu também, lixão. Sai, sai. Vai. Milagre ele não ter atingido a Ashley, velho. Muita sorte, muita cagada. É, mas acertou agora só porque eu falei. Ô, pica no meu cu. Toma. Tá vindo? Não tá vindo, tá bugado. Então acho que dá tempo de eu matar esse outro. Toma. Toma, boa. Delícia, cara. Agora o outro vem. Só na maldade, né? Só esperando eu acabar com o parceiro dele ali pra ele vir com essa fúria toda, tremenda. Mas vai pra vala também, cara. Que sozinho você não aguenta, eu sempre falo isso. Garrador sozinho não dá conta do pai, não. Pô, se eu tivesse acertado, acho que conseguiria matá-lo só na Hand Cannon. Agora eu vou ter que apelar pra shotgun. Toma. Filha da puta. Morra. Seu lixo. Cabruncudo. Toma na plaga. Suco de laranja caindo da sua plaga. Nada melhor do que isso. Você vai morrer, cara. Tô falando que você vai morrer. Mas vai morrer sim. Eu não vou nem precisar recarregar essa shotgun. Quanto você quer apostar? Boa. Boa. Na penúltima bala. Não foi na última, né? Pra fechar com chave de ouro. Mas o importante é que eu matei. Bom, pessoal. Muito obrigado. Todos que... Follow me. Assistiram o vídeo até aqui, né? Já vou salvar nessa máquina de escrever e finalizar, porque já tá bem longo. É, se você gostou, deixa aí seu like, comente o que você achou e se inscreva no canal pra não perder aí os próximos vídeos, tá? Um forte abraço a todos e até a próxima parte, até a parte 22. Fui, beijo no oco, tchau!